Fala, cinéfilos! E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu quero mostrar aqui para vocês, né, com todos os detalhes, a minha coleção do filme A Hora do Pesadelo. Pessoal, eu tenho ali a coleção em DVD, que foi a primeira que eu adquiri, né? E também tenho agora a edição ali em Blu-ray, uma edição importada, e também a action figure aqui do Fred. Bom, a gente vai ver tudo isso aí com detalhes logo após a vinheta. Bom, pessoal, vamos lá. Eu vou começar então aqui mostrando os DVDs, né? Eu vou pegar aqui o primeiro, eu vou mostrar um pouco rápido que eles têm todos o mesmo padrão, né? Então, olha só aqui. Esse aqui eu ganhei de presente, né? Há muitos anos atrás. É legal que tem toda uma um padrão aqui na lombada. Vocês vão perceber ali que na lombada. E olha só como que é aqui a arte de capa. Aqui a parte de trás. Olha aí todos os detalhes de informações, né? Se você quiser pausar o vídeo para ver com mais detalhes, é só pausar. E aqui, olha só a arte do disco, né? Então temos aqui o primeiro. Aqui temos o segundo. Olhem só aquilo que eu comentei, né? Ó, a lombada aqui tem o mesmo padrãozinho. Olhem só. Eu comecei a assistir todos os filmes de novo, tá, pessoal? Foi por isso que eu decidi fazer aqui o vídeo. Eu tô no terceiro filme, mas eu tô assistindo a versão agora em Blu-ray, tá? Eu já tinha assistido essa edição aqui, essas edições em DVD, há muito tempo, né? Olha aí a arte do disco. E agora então resolvi estar assistindo novamente em Blu-ray, aquele Blu-ray importado ali que eu vou mostrar para vocês. Aqui tem o terceiro, A Hora do Pesadelo 3, temos aqui o Morpheus, né? Olha só. Ali a parte de capa, a lombadinha, a lombada, aquele mesmo padrão. E aqui a parte de trás com todas as informações, né? Eu acredito que todos, se eu não me engano, todos os filmes têm áudio em português, tá? Legendas em português. Tudo certinho nessa edição aqui em DVD. Não vejo muito por aí esses DVDs, não sei como é que tá, se estão meio raros ou não, né? Aqui o quarto filme, A Hora do Pesadelo 4, O Mestre dos Sonhos. O pesadelo aí nunca morre. Olha só, todos os DVDs aqui lançados pela PlayArt, né, galera? E quando eu ganhei todos de uma vez, tá? Se eu não me engano, na Americanas tinha, né? Esses DVDs aqui há muitos e muitos anos atrás. A Hora do Pesadelo 5, O Maior Horror de Fred. Olha só a capinha, bem legal essas capinhas, né? A lombada, o mesmo padrãozinho, fica bem legal na coleção. Aqui a parte de trás, olha aí, também, né? Áudio em inglês, português, tudo certinho. Formato da tela, arte do disco, olha só. Legal, né? Aí temos aqui o sexto filme. A Hora do Pesadelo, Pesadelo Final, A Morte de Fred. Olhem só. Mas não é a morte, porque já sabemos que tem o sétimo filme, né? E ele voltou ali. Eu não me lembro muito, pessoal, das histórias, né, desses filmes, por isso que eu tô até assistindo de novo, pra dar aquela relembrada. Olha que legal aqui a arte do disco. Confesso pra vocês que eu não me lembro muito. Eu lembrava mais do primeiro, né? Do primeiro filme. Agora, essas sequências aqui eu não me lembro muito. A Hora do Pesadelo, O Novo Pesadelo, O Retorno de Fred Krueger. E sempre dá um jeito de voltar, né? Se tá dando lucro, tá dando dinheiro, então tem que voltar. Então, olha lá, áudio também em inglês e português. Português 2.0, inglês 5.1 e 2.0. Acho que é um padrãozinho de todas as edições, né? Esse aqui a arte é mais escura do disco, né? Toda preta quase, né? Então tá aqui o 7. Deixa eu colocar aqui. Tenho aqui também Fred versus Jason. Eu lembro quando esse filme estreou no cinema, né? Eu não assisti no cinema. Na verdade, acho que quando eu fui assistir Carandiru, o meu colégio levou a gente assistir Carandiru lá, que a gente tinha ganhado uma gincana. Esse filme aqui tava em cartaz, mas a gente assistiu Carandiru. Olhem aí a arte do disco. Então tá aqui Fred versus Jason. E depois tivemos esse remake, né? A Hora do Pesadelo aqui. Um remake, acho que de 2009, né? Se eu não me engano. Mas enfim, é um remake que ninguém deu muita bola, não. Acho que é bem fracão, né? Olha só aqui os detalhes. Informações ali. Especiais. E a arte do disco, aquela arte toda branca, né? Eu tenho essa action figure aqui, pessoal. Foi uma das primeiras também que eu comprei. Comprei junto, assim, com o Jason, que eu também tenho, né?
Então aqui o chapéuzinho sai, olha só. Ele tem duas cabeças, essa aqui tá com a boca aberta, né? Ó, ele tem uma outra aqui, a boca tá fechada. Tem duas cabeças, então você consegue trocar. Eu não gosto de ficar trocando, porque eu tenho medo de quebrar. A mão, se eu não me engano, também tem outra mão, né? Olha só. Então aqui ele é articulado nos braços, né? Os braços dele mexe com o cotovelo. As pernas dele aqui não mexe, né? Não mexe as pernas. Então olha só, mas ele tem bastante detalhes, né? Essa figura aqui é da NECA. Eu acho muito legal essas figuras da NECA, né? Olha que bacana. Eu deixo tudo ali junto na coleção, né? Eu deixo os filmes e a figura ali perto. Eu acho que fica muito legal. Bom, eu acabei adquirindo aqui esse lançamento aí, esse relançamento, né, ó, com luva de Fred versus Jason. Olha só, essa luva com um verniz localizado ali, né, ó, no rosto deles. Então, tanto no rosto do Fred quanto do Jason. Olha só como que é aqui a arte da capa. Ó, a parte de trás, todas as informações de bônus, de idiomas, ó. Português está em 2.0 também, né? Dolby Digital aí. E aqui a arte do disco. Olha só. É a mesma arte da capa aqui, né? O legal e interessante é que vem com essa luva, né? Uma luva aí bem estilosa, assim. Achei bem legal. E essa aqui é a edição importada, né, pessoal? A edição nacional tá muito raro e bem caro quando aparece. E eu acabei pegando essa edição importada aqui, ó. Esse box grandão. Olha só aqui as informações. Código de barras, ó, para quem quiser. Esse aqui, todos os filmes, com exceção do primeiro, tem opções em português, tá? Menos o primeiro. O primeiro não tem. Eu acabei assistindo o primeiro com legendas em espanhol, né? Consegui assistir ali. E os outros, então, eu tô vendo com legendas em português. Então aqui ele vem com essa luva, a gente tira essa luva. E aí, olha só como que é. Ele vem aqui, é a mesma informação da luva, né? E essa edição aqui é aquela edição em estojo, né? Olha só. Vem esses quatro estojos aqui. Então, deixa eu tirando aqui para vocês verem. Deixa eu ver se eu tô pegando o estojo certo. Vou colocar de ponta cabeça aqui. Então, ó, no primeiro estojo, olha só, a gente tem o filme, o primeiro filme, né? Olha só, o Blu-ray com o primeiro filme e aqui o DVD de bônus. É um DVD com bônus que eu não coloquei para rodar. Eu provavelmente não roda no meu, porque ele é região 2. O meu player não lê região 2. E aqui, olha só, tudo que tem de bônus, tá? Tem opções de legendas do filme. Então, como eu comentei, esse primeiro aqui não tem opção em português, tá? Aí esse outro estojo, ele já vem com o filme 2 e o filme 3, né? O segundo e o terceiro filme. Olhem só aqui, ó, a sinopse e aqui as informações. É claro que aqui atrás ele não fala, né, pessoal? Aqui atrás, ó, subtítulos em inglês, chinês, germano, italiano, espanhol, isso aqui mais tem o português, tá? E é assim, pessoal, ele é um disco, tá? Ele é um disco com os dois filmes. Então, ali, na hora que você coloca ele no player, vai aparecer lá esse segundo filme, terceiro filme. Você entra no segundo filme, vai aparecer todo um menu do segundo filme. Aí você volta, entra no terceiro, vai acontecer todo um menu do terceiro filme. É como se fosse dois Blu-rays em um só, com menus diferentes, né? Menus aí separados, tá? Esse aqui também, ó, é o quarto e o quinto filme. Padrãozinho, né? Ó, padrãozinho. Ó, a mesma arte do disco. Dos discos, né? Padrãozinho. E aqui por último tem mais dois filmes, né? O 6 e o 7. O sexto e o sétimo filme. Olha só. Aqui a lombada. E aqui o disco, ó, também com o mesmo padrãozinho. Bom, meus amigos, era isso que eu queria apresentar aí para vocês no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar aqui embaixo o seu comentário, né, sobre essa franquia, se você gosta, se você não gosta. Coloca aqui qual é a sua opinião. Muito obrigado por terem assistido, galera. Aquele abraço e até o próximo.